Escuta, eu não quero atrapalhar o seu ritmo, Cal, mas o chefe quer falar com você. Isso pode ser bom pra gente. Ele tá aqui, chefe. Um erro foi detectado na linha 10A. Os engates travaram. Preciso que dois operários subam e prendam os cabos. Não é um procedimento fácil. A guilda vai dobrar o pagamento deste turno. Vamos lá, Cal. Uma grana extra não faz mal a ninguém, né? Tá bom. Beleza. Vamos indo. Ao trabalho. Por aqui. Logo atrás de você. Nenhum dinheiro vale correr atrás de missões. Desculpa, Cal. Não esquenta. Não acho que essas ferramentas vão chegar até o fim. Aqui em cima. Dá pra acreditar? Uma nave separatista. Não vejo uma Lucre Hulk há anos. É. Anos. Vai dar uma grana desmanchar ela. Anda, vamos. Cuidado. Atenção. Mas o quê? Aí, você tá bem? É, eu tô bem. Mas a escada já era. Você vai ter que achar outro caminho. Tá, tudo bem. Eu vou improvisar. Te vejo lá, parceiro. Rápido, vamos terminar antes que comecem a cortar essa asa. Cal, usa o acionador manual aí embaixo. Pronto, sua vez. Peraí. Beleza, o engate está preso. Opa. Você tá bem? Ainda aqui. Você me deu um susto, cara. Pronto. Peraí, eu cuido desse. Acabou. Sobe logo aqui. Dá uma olhada nisso. É um caça Jedi. Que maravilha. Isso dá um mês de pagamento. Tipo, essa pilha tá aqui faz uns 4 anos, né? 5. Quem quer que pilotou essa coisa morreu lutando. Esses Jedi... Que tragédia. É, eu sempre disse que nem todos eram traidores. É, talvez. Acho que é nosso dia de sorte. O Império vai conseguir materiais muito bons com ele. É, a gente desmancha essas naves de guerra só pra eles virarem e construírem outras novas. Mas que mancada. Todos colocando a vida em jogo pelos chefes. E olha que o pagamento era bem melhor durante a República. Aí, toma cuidado com o que fala. Me escuta. Uma descoberta dessas pode ser a sua passagem para fora dessa rocha. E quem diz que quero sair daqui? Qual é, Cal? Você é bem jovem. Você não quer acabar que nem eu. Algum dia, você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Se você diz, anda, vai, vamos descer. Ah, você não tá nem aí pra... O que faz? Calma, cuidado! Você tá bem?
Cal! Eu não consigo subir! Brad! Aguenta aí! Eu vou cair! Não! Não solta! Eu não consigo segurar! Brad! Não! Opa! Tudo bem, Prof? Eu tô bem! Tô preso! O piloto já era! Vou tirar a gente daqui! Se segura! Cuidado, Cal! Cuidado! Essa coisa mal consegue voar! Peraí! Prof, você tá bem? Tá bom. A gente tem que ir, vem. O que aconteceu? O que foi aquilo lá? Aquilo foi você? Peraí, aquilo era força, né? Só esquece o que você viu, tá? Não, tem que confiar em mim. Mas eu vi as histórias. Eu ouvi bem, tem recompensas por pessoas que nem disso. Você. Eu sei. Tá, tudo bem. A gente tem que ter cuidado. Tá. E aí, como é que você tá? Bem, e você? Sim. Cal, trabalhamos juntos tem um tempinho. Eu nunca te vi fazer nada parecido com aquilo. A gente já passou por cada uma juntos. Olha, eu sei o quanto se arriscou por mim. Eu não sei como retribuir isso. Não foi nada. Relaxa. Não se preocupa comigo. Mas esse lugar não é seguro. Talvez devesse, desaparecer. Eu só preciso voltar pra casa, pegar minha mochila. O Tepper está me devendo uma. Ah, eu soube que ele estava em Dar Shaddaa. É. Não vai me ver por um tempo, Prof. Tá. Tá ok. Ok, Cal. Prof, peraí! Aonde você vai? Preste atenção e ouça. Mestre? Confie apenas na força. O trem parou. Aconteceu alguma coisa.
missão em mãos. Saiam e formem fila. Deve ser outra inspeção de contrabando. São todos eles? Sim, segunda irmã. Procuramos um fugitivo perigoso. Ele não é um anarquista comum, mas um devoto da traiçoeira Ordem Jedi. Não entregar esse traidor pode resultar em uma acusação de sedição. Entregue-se. Ou todos os presentes sofrerão uma execução sumária. Eu acho que tá na hora de alguém falar. Eu trabalho nesse monte há muito tempo. Bem antes da guerra. Consertando e reformando naves. O melhor da galáxia. E aí então chegou o Império. E engenheiros viraram sucateiros. Operários passaram a ser explorados. Mas a gente sabe a verdade. Só temos muito medo de dizer. Pro Império. A gente é dispensável. Sim. Vocês são. Não! Olha só, um sabre de luz. Encontrei o Jedi. Que foi isso? Verificando o distúrbio. Isso dói. Parado, não se mexe. Como chegou aqui? Calma aí. Vem aqui, invasor. Ouviu nas comunicações? Um Jedi? Fica alerta. Ele não vai passar daqui. É um traidor, atira nele. Não é um alvo fácil. Como você matou todo mundo? Posição do inimigo alcançada. Contato confirmado. Atira para matar. Não tem a mesma habilidade. Vai lá na frente. Para o trem. Ah, não! Quero cobertura. Tenho que me mover entre os tiros. Agora! Rápido! Ele está aqui! Estou pronto, Patrick! Atiraram no engate. Tenho que descer. Não. Ah!
é bom. Agora só dá para subir. Quem é você? Tem tempo! Não para! Vamos te pegar assim que der! É bom. Essa base. Talvez você tenha tido treinamento. Quem foi seu mestre, Padawan? Alguém que eu matei, talvez? Qual Jedi deu sua vida para que você pudesse viver? Tô rápida demais para você. Mestre, é o preço da sua arrogância. Sobe a bordo! Legal, desliga essa coisa e senta aí. Valeu pela ajuda. Mas quem são vocês? Meu nome é Sere Yunda. E esse é meu capitão, Gris Dritos. E aí, beleza? Amantes é a minha nave, mas é melhor você prestar atenção nessa moça aqui. Então, quem é você? Cal. Kestis. Mas quem era aquela lá? Uma inquisidora imperial.
Ela usa a força para caçar Jedi sobreviventes. E agora que sabe quem é você, ela não vai parar até conseguir destruir você. Como você sabe tanto? E por que me ajudou? Rastreamos comunicações imperiais. Ouvimos que os inquisidores iam para Braca e decidimos agir. Ah, é? Qual é a recompensa pelo Jedi hoje em dia? Isso é jeito de agradecer? Eu entendo. Você sobreviveu tanto tempo sozinho que não consegue confiar em ninguém. E foi isso que te manteve vivo. Mas isso é muito maior do que apenas sobreviver. Tipo o quê? Tipo conseguir reerguer a Ordem Jedi. Vocês dois? E tem mais alguém? Ah, tá menosprezando a gente. O Conselho Jedi? Eles se foram. Então sou tudo que tem. Capitão, defina o curso para Bogano. Tá. Enquanto isso, tente descansar. Vai, é seguro. Por hora. Você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Cal, cuidado! Você estava falando dormindo. Doidão. Essa música, eu compus, anos atrás. Você toca um objeto e vê eventos ligados a ele. Você sente a sua história. É um eco da força vindo do objeto. Poucos Jedi têm essa habilidade. Como é que você sabe? Eu já fui uma Jedi, mas não sou mais. Então eu te conheço? Não. Mas conheci seu mestre, Jaro Tapal. Ele foi mesmo um guardião da República. Ele foi um herói. Olha, aconteceu uma coisa comigo no Espurco. Eu sobrevivi, mas minha ligação com a força foi afetada. Quando eu medito, se eu abaixo a guarda, eu perco o controle. Como se eu voltasse ao momento que... Você sobreviveu, Cal. E não está sozinho. Não mais. Nós estamos chegando ao nosso destino. É Bogano. Um Jedi conhecido a achou antes do Expurgo. Você não encontrará em nenhum mapa. O Império não sabe que esse lugar existe? Não. Então, qual é o plano? Vamos nos esconder aqui? Chega de se esconder, Cal. Tá vendo aquela estrutura ali? Acredito que aquela câmara é a chave para reerguer a Ordem Jedi. Mas é preciso alguém forte na força para passar no seu teste. E como você não é mais uma Jedi, precisava de mim. Eu sei que não confia em mim. E não sei bem se confio em você.
Mas temos um inimigo comum e uma causa comum. Falarei mais do meu plano depois que chegar à Câmara. Mas, até lá, tem alguém aqui que deveria conhecer. Que a força esteja com você. Parece que tô atrás de um Jedi. Mas se já tem um aqui, por que a série precisa de mim? Parece um lugar seguro para meditar. Só preciso focar minha mente. Oi, BD1. Eu sou o Cal. Eu tô bem. Eu só tô procurando alguém. Não, você não. Eu tô procurando um Jedi, eu acho. Peraí, você conhece o Jedi? O que sabe? Ei, peraí! Você hackeou isso? Valeu! Essa é a câmera que a série falou. Quem eu tenho que encontrar deve estar esperando ali. Cuidado aí! Não parece muito seguro. Assim como lá no Ferro Velho. Peraí, BD1. Eu tô indo. Aí, foi muito corajoso. Tudo bem? Peraí, eu posso te ajudar com isso. Você deixa? Tá bom. Bom, o conector PCS já era, mas isso deve te ajudar a andar. Tá bom. Senta aí. A câmara? Eu tava indo pra lá também. Tá. Bom. Primeiro a gente tem que dar um jeito de sair daqui. Parece que essas vinhas levam para algum lugar. Espero que aguentem. Eu tô legal. Um estimulante? Você é cheio de surpresas. Tô melhor. Valeu, pequenininho. Beleza. Vamos tentar outra vez. Não? Tá bom. Pronto. Pode subir aí. E aí, como chegou aqui? Não se lembra? Eu nunca conheci um droide esquecido. Acho que você tem razão. É lá que temos que ir. Eu sinto.
Julie. Mapeou os lugares que estivemos. Tá vendo alguma coisa aí? É difícil, mestre. É, o caminho é bem difícil. Pode parecer impossível, mas com persistência e a força ao seu lado, pode superar qualquer obstáculo, dominar qualquer caminho. Agora, faça de tudo para me alcançar. Agora, venha até aqui. Consegui. Vamos correr? Ah, é pra valer. Ainda não acabamos. Tá bom. Você provavelmente teria vencido. Provavelmente. Incrível. Quê? Você tá legal, BD? Muito bem. Seja quem for. Você passou no teste que eu deixei aqui e conseguiu acesso à câmara e a esta gravação, um dos muitos registros criptografados deste droide. Eu sou o mestre Eno Cordova. Eu posso não saber o seu nome, mas sei o seu propósito. O destino da Ordem Jedi está em suas mãos. Este lugar, esta câmara, é um templo sagrado, erguido por uma civilização extinta chamada Zepho. Meditando aqui, eu tive uma premonição por meio da Força, uma visão de ruína. Eu coloquei dentro desta câmara um holocron Jedi, contendo uma lista de nomes e as localizações de jovens sensitivos à força de toda a galáxia. Em frente, você encontrará a parte interna da câmara, mas também um outro teste. Eu só posso confiar esse holocron a alguém que seguiu o meu caminho e que o compreende. Procure as tumbas escondidas dos três sábios e aprenda a ver os mistérios da Força como os Zepho já viram. Neste droide, você encontrará tudo o que precisa para ter sucesso nesta jornada. Vá à terra natal do Zepho. Nela, você encontrará paz no olho da tempestade. Boa sorte, Jedi. E que a Força esteja com você. Acho que era você que eu tinha que encontrar. Você? Eu tô sozinho faz bastante tempo. Sem nenhum propósito, só
escondido. Isso não é vida. Não para um Jedi. Ou para um droide. Talvez a série tenha razão. Chega de se esconder. Aí. Você quer conhecer, uns amigos meus? Acho que encontrei o que queria que eu visse. Parece que sim. Estaremos esperando. Quê? Meu amigo, parece que os Zefo tinham algum interesse em Datomir. É estranho que uma cultura tão pacífica tenha algum tipo de fascínio por um lugar tão sombrio. Você passou no teste. Então você sabia do BD1? Venha pra dentro. A gente conversa aqui. Ah, BD1, esse é o Gris. E aí, Gris? O que que é isso? Sai do meu sofá, sai! Sai do meu sofá logo! Anda, sai logo daí! Esse é o BD1. Ele tá com a gente. Eu não tô nem aí com quem ele tá. Você tem ideia de como é difícil tirar manchas de óleo de tecido de Potoli? Nem ideia. Espero que tenha achado algo melhor lá fora do que esse droide. Ah, fica calmo, Gris. Ele achou. Fala, Cal. A câmara foi erguida por uma civilização chamada Zefo. Um Jedi chamado Ueno Cordova escondeu alguma coisa nela. O que foi que ele escondeu? Um holocron dos arquivos. Com uma lista de crianças sensitivas à força. A próxima geração dos Jedi. Eu sabia! Ah, Cordova, seu velho tolo. Conhecia ele? Sim, há muito tempo atrás. Eu fui sua aprendiz. Cordova era um solitário. Provavelmente esse droide e eu somos os únicos que sabem sobre Bogano. Ô, peraí, calma lá. Um holoquê? Um holocron. Ele armazena informações, mas só acessíveis ao Jedi. Espera aí, eu acho que eu tenho um aqui. Usa a força. Aqui é o mestre Obi-Wan Kenobi. Sinto informar que tanto a Ordem Jedi quanto a República sucumbiram. Com a lista de sensitivos, podemos reerguer a Ordem Jedi e derrotar o Império. Tá bom, sem problema. Vamos lá. Só que o Holocron tá guardado no fundo da câmara e pra pegar a gente tem que seguir o caminho do Cordova. Ele falou do planeta Datomir e também da terra natal do Zefo. Beleza, e pra onde a gente vai? Eu só tô perguntando porque eu tava pensando em cozinhar alguma coisa. Olha, antes de qualquer coisa, eu preciso muito saber. Por que não é mais uma Jedi? Eu tive uma experiência que mudou minha perspectiva. E eu cortei a minha ligação com a Força. Mas ainda quer reerguer a Ordem? Eu acredito que reerguer a Ordem é a melhor chance que temos contra o Império. No que você acredita. Acredito que eu não posso ficar me escondendo do Império, então eu não tenho outra escolha. Cal, enquanto estiver vivo, você sempre tem uma escolha. Está com a gente? Estamos sim. Datomir ou Zefo, você é quem escolhe. Então, se a tal ordem for refeita, você acha que os Jedi vão parar de se esconder?
O que te faz pensar que tem Jedi escondidos? Ah, eu tô curioso. Você tá pensando em alguém específico? Quando eu era menor, eu ouvi histórias sobre um lendário mestre Jedi de orelhas pontudas. Você tá falando do mestre Yoda? Sim, ele é mesmo lendário. Espera, o quê? Quem? Não, eu tô falando da mestre Yaddle. A membro do Alto Conselho Jedi? Sim, todos temos nossos sonhos, tá? Deixa eu ter o meu. Sem problema. Tem uma baita tempestade lá embaixo. Eu tô achando que não é uma boa hora pra gente pousar. É, tem algo estranho. Esses ventos estão interferindo nos comunicadores. O Cordova falou sobre encontrar paz no olho da tempestade. Bom, eu tô vendo um assentamento no meio dela. Então temos que ir até lá. Ah, entendido. Uma sacudida não vai te matar, moleque. Isso se o vento não aumentar. Dá pra falar pra esse balde de parafusos guardar a opinião pra ele, por Eu favor? Eu sei que está tudo sob controle. É claro que tá sob controle, só que tá um pouquinho complicado. Bem, espera, segura, segura! Pouso tranquilo, né? O Grizzly aqui mata a pau. Mas ainda tem muita interferência na nossa comunicação. Eu vou levar um minuto para restabelecê-la. Enquanto isso, eu procuro algum sinal do Cordova. Tá. Eu te aviso assim que acertar aqui. Cal, aqui. Cuidado, BD. Não parecem amigáveis. Cal, está me ouvindo? O Império. Eles acharam Zeppo. Se estivessem seguindo Amantes, nós já estaríamos cercados. Será que estão atrás das tumbas? Espero que não. Consegui fazer a comunicação funcionar. Vou tentar o mesmo para invadir a deles. Inimigo! Ah, ele não fica parado! As ordens do Imperador, nós ocupamos Zeppo e redistribuímos seus habitantes. Este planeta não rendeu dados ou relíquias suficientes para o Projeto Broca. Seus ventos eletromagnéticos arruinaram a maior parte da nossa tecnologia de mineração. Enquanto isso, mais Stormtroopers são mortos pela fauna hostil. Não seremos capazes de cumprir nossa diretiva aqui. Eu recomendo abandonarmos o projeto e deixarmos um posto avançado para impedir que catadores de lixo roubem nossa tecnologia. Achei uma coisa. O que eles sabem? Nada sobre o Cordova. Acho que o Império não sabe que ele esteve aqui. Então temos uma vantagem. Por enquanto. Tem uma tempestade vindo. Algo nela neutralizou os equipamentos do Império. Sinto alguma coisa me puxando para lá, além da tempestade. Siga essa sensação. Deixe a força aguçar seus instintos. Tá bom. Vou fazer o possível. Eu nunca vi uma tempestade fazer isso. É,
É incrível. Meu amigo, acredito que este é o local Zefo mais antigo que já descobrimos. Apesar de tudo, não consigo parar de pensar na Câmara de Bogano. Suas visões moldaram o destino de toda uma cultura. Preciso entender por quê. Eu tô na tumba. Ela é enorme. E o Império? Nenhum sinal deles aqui. E o Cordova? Ainda não tenho certeza do que eu tô procurando. Ele é um tanto... excêntrico? Nem me fale. Mas ele não nos mandaria aqui por diversão. Mantenha a mente aberta. Consegui. Meu amigo, olhe os detalhes desta casca de árvore. Esta textura característica só pode ser uma árvore Roshir de Kashyyyk. É hora de falar com um velho amigo. Se o Zefo tinha um contato com o Kashyyyk, há uma boa chance de que o chefe Tarful saiba alguma coisa sobre isso. O que você achou? Os Zefo foram para Kashyyyk. O Cordova falou de um tal de Tarful. Ah, um chefe Wookiee. Eles eram velhos amigos. Será que ainda tá vivo? Só tem um jeito de descobrir. Temos que ir para Kashyyyk. Cal, tem um andador atirando em nós e nossas armas não funcionam. Tá. É o Cal? Fala então, que ele tem que voltar agora. O que, que é isso, Billy? Calma aí, eu tô indo. Mandou bem lá, moleque. Ei, você até leva jeito pra coisa. Só não vem me dizer que essa visita não serviu pra nada. Eu achei a tumba de um sábio Zefo. Eles usavam mesmo a força. Uma civilização avançada de usuários da força que sumiu misteriosamente. Justifica o mestre Cordova ter ficado obcecado. O que mais descobriu? Antes de desaparecerem, os Zefo foram pro planeta Kashyyyk. Cordova tinha um amigo Wook chamado Tarful. Vamos tentar encontrar ele. Kashyyyk, olha, a coisa tá feia por lá. O Império tem explorado os Wookies até não poder mais. Então é bom a gente estar pronto pra luta. Esse estilo de viver combina com você. Encarar aquele andador imperial deixou você mais confiante. E aí? Como você está indo? Quer dizer, com a força? Isso, com a força. Sei que você disse que podia ser complicado. Eu consegui pelo menos ficar vivo. Eu não quero falar sobre isso. É claro. Eu entendo você. Melhor do que imagina. Por que escolheu não usar mais a força? Quando começou o expurgo e os soldados clones se voltaram contra nós, minha padawan e eu pegamos várias crianças e nos escondemos, mas de nada adiantou. Uma patrulha imperial quase nos descobriu, então. Eu tentei levá-los para longe da minha padawan, Trilla. Ela ficou para trás com as crianças, mas eles me pegaram. E eles me torturaram. Eles queriam saber sobre os outros e quantos ainda haviam, mas, sobretudo, queriam saber sobre Cordova. E para onde tinha ido? Mas você escapou. É. Aconteceu uma rebelião. Encontrei a oportunidade e eu aproveitei. Mas eles quase me destruíram.
E não sou a mesma que eu era, Cal. Sua Padawan. Ela sobreviveu? Não. E é por isso que não podemos falhar. Não podemos deixar o sacrifício de nossos semelhantes ser inútil. Kashyyyk? Ok. Hoje, nosso grande exército se dedica a fazer cumprir as leis do Império, sem se render a quem procura perturbar nossa harmonia galáctica. Você ouviu essa porcaria? Desliga isso, Gris. Bando de mentiroso. Você acha que alguém acredita nisso? Muitos nos mundos do núcleo. Suas vidas não mudaram tanto assim desde que o Império assumiu. Ah, qual é? Alguns deles ficaram até mais ricos. Diferente dos mundos dispensáveis. Diferente de Lateron. Enquanto o Imperador mantiver as pessoas certas felizes, isso nunca vai parar. Por isso precisamos do Jedi. Então temos que achar essa holocoisa logo. Muito bem, garoto. Senta. Chegamos. Ah, fala que a gente não vai furar esse bloqueio. Só em último caso mesmo. Alterei o localizador da Mantis para transmitir sinais imperiais. Ei, Gris. Sim. Mantenha nossa assinatura baixa e não chama a atenção. Que nem em Braca. Molezinha. Eu não preciso de mais um par de mãos. Só, por favor, fica de olho no sensor. Beleza. Pode ser? Beleza. Obrigado. Não tô vendo nada. Estão preocupados com alguma coisa em terra. Pode ir. O Império está devorando Kashyyyk pelos recursos naturais. Wookies foram escravizados. Ou deslocados. Essa foi por pouco, moleque! Não era seu trabalho estar olhando para esses monitores! Guerreiros, Wookies e forasteiros estão atacando um comboio imperial. Andadores, se aproximando deles. O Tarfo pode estar com eles. Tarfo pode estar em qualquer lugar. Tipo, a sete palmos, que nem a gente vai estar se a gente acabar se metendo nessa batalha aí embaixo. A gente não tem outras opções e... eles vão morrer sem ajuda. E qual é o seu plano? Sabotagem. Eu desmanchava andadores em Braca. Eu vou lá roubar um. Ah, olha só o moleque. Ele acha que a gente voltou para as guerras clônicas. Capitão, vai para perto dos andadores. Espera, o quê? Escuta. Os andadores servem como transporte de tropa, então quando você entrar, toma cuidado. Tá na hora do Super Gris fazer a sua mágica. Ei, me faz um favor. Dá pra não morrer lá embaixo? Vou colocar isso no plano. Ó, se você vai pular, é melhor pular agora, moleque. Pronto pra um mergulho, BD? Uhul! Tá pronto pra fazer isso? E aí, como vamos subir? Ok. Onde agora?
Vamos lá pra cima! Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses insurgentes. Nos mantenha firmes. E não é que isso funcionou? Beleza, é acelerador. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, BD. Vai agora ou não? Melhor. Anda, vamos nessa. Isso é muito laser. É isso aí. Vamos andando. Quem é você? Alguém que trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. Proteger os guerrilheiros. Quase lá. A gente consegue. Tá vindo pra cá. Dá pra fazer alguma coisa? Peraí! Se segura, bebê! Tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo. Você destruiu um andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Tô procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Então, quem você está procurando? Um chefe Wookiee chamado Tarfo. É impossível encontrar o Tarfo. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo.
Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wookiee, atacando o Império a partir da Terra das Sombras. Série? Chris, esse é o Só. Fala aí. O que você quer contar, Fo? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wookiee. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarfo. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve para apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai! Tem uma refinaria imperial de seiva bem ali. O que que o Império quer com seiva de árvore? Nada bom. Eles transformam a seiva num composto poderoso e estão correndo para aumentar a produção. A gente tem que impedir. O plano é esse. Não sabemos o objetivo, mas tem muitas frentes abertas. Esse mapa que recuperamos prova isso. Toma aqui, amigão. Essas refinarias servem como campos de prisioneiros. Vamos usar as serras para criar uma distração enquanto você pega o seu sabre de luz e liberta os Wookiees. Vamos precisar deles para deter o Império. Entendido. Toma cuidado lá dentro. Ouviu isso? Ele precisa de mim. Amigão, vamos lá. Sem guardas. Vem. A gente veio salvar você. Não tá sozinho. Visitas não são permitidas. Eu vou extinguir a sua vida. Vai se arrepender disso. De nada. Quem quer enfrentar o Império? Vamos ajudar esses Wookiees a voltarem para a luta. Bom trabalho, Jedi. Ele pegou um dos nossos. Anda, acaba ele. Localizei um hostil. Ah!
Eu precisava tirar! Não seja... Ele foi atingido! Avança! Se prepara, amigão! Jedi! Não conseguimos penetrar a fuselagem! Deixa comigo! Pessoal, estes foram anos difíceis. Perdemos companheiros, amigos e família para o Império. Tempos sombrios. Mas a chama ainda arde. A esperança ainda arde. Os Jedi ainda resistem. Nós ainda resistimos. E Kashyyyk ainda não caiu pela causa. Você viu o que o Império fez com Kashyyyk. Essas histórias se repetem por toda a galáxia. Seria bom ter um Jedi com os guerrilheiros. É uma honra. Mas... nós temos nossa missão que eu não posso abandonar. Não posso. O convite continua. Não esqueça disso. Cal, eu sou a Mari Cousin. Esse é o comandante Choisik. Foi mal. Não sou muito fluente. O Choisik falou que vai fazer de tudo para achar o Tarfo e apoiar você. Acha que ele ainda está vivo? Tenha fé, Cal. Manteremos contato com a sua nave. Pela causa. Conhece o Tarfo? Ele era da equipe do Tarfo, mas daí foi capturado. Tarfo não podia arriscar mais guerreiros por ele. Ele passou meses naquela refinaria. Choisik vai te ajudar a achar o Tarfo. Mas estão sempre em movimento. Pode levar um tempo. É tudo que posso pedir. Valeu. Para mim, parece que o Sol está disposto a tudo. Ele tem o jeito dele de fazer as coisas. Mas são tempos difíceis. Precisamos de líderes como o Sol. Mesmo que signifique arriscar a vida? Alguém tem que peitar o Império. Por que não a gente? Eu admiro isso. Então temos algo em comum. Boa viagem, Cal. Oi, Série. Cal, que bom ver que você está inteira. Mari Cousin nos contatou. Sabemos que não achou o Tarfo. Como é bom arriscar as nossas vidas por nada. É fantástico. Não foi por nada. Mari e Choisik vão ficar bem. Gosto da sua confiança. Podíamos ser mais confiantes outras vezes. Aí, eu tenho confiança. Eu tenho confiança de que se eu morrer, eu vou ficar bem chateado. Se saiu bem, Cal. Podemos ainda não ter achado o Tarfo. Mas você salvou vidas hoje. Não esquece disso. Valeu. Ótimo. Eu odeio ficar esperando assim. De volta para Zefo, é? O Império pode ter achado uma tumba Zefo. Não podemos perder tempo. Pena. Fiquei sabendo de umas apostas com um dos homens do Sol. Créditos extras não fariam mal, sabe?
Apostar? Chris, vê se pensa bem. Um dia desses, a prole de Haxion vai acabar te alcançando. Ah, aqueles idiotas? Eu vou ouvir eles chegando antes disso. Não preciso de suas apostas arrumando mais problemas com assassinos dos sindicatos do crime. Você tá certa, tá certa. Eu sei disso. Eu só preciso aliviar o estresse de vez em quando, sabe? Enfim, tudo isso ficou no passado. Eu sei que não vai ser um problema. Levar artefato Zefo para Coruscant. Isso quer dizer... que o Imperador esteja interessado no Zefo? Talvez. Vê esse Destroyer Estelar? É uma Venator. Pode haver informações úteis lá. Vou ver se consigo entrar. Estamos bem perto. Hoje mais cedo, fiquei com uma sensação estranha no estômago. Achei que fosse por causa da comida do Gris. Agora tá ficando mais forte. Acho que quanto mais me aproximo, pior fica. Não pode ser nada bom. Calcastes. Que previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome. Seu passado. E o mais importante, sobre Cordova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Seu mestre louco. Você me cansa. Você sangra como todos os outros. Evoluindo? Não é tão talentoso quanto o antigo aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Oh. Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Você é a Trilla. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo? Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua padawan, ela salvou a própria pele. E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Está disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras. A expressão dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Oh. E quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tabal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião.
de inocentes aprendizes. Não, não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. Valeu pela ajuda lá, ABD. Salvou minha vida. E nos deixou mais perto da tumba. Encontramos. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando. Eu achei, mas... Série, por que não me contou? Porque ela mente. Você... Como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da série que eu não tenha aperfeiçoado. Você tá ficando sem tempo. Pra quê? Meus batedores localizaram um artefato no fundo dessa tumba. Mesmo agora eu tô estudando e aprendendo também. Parece que Cordova estava bem interessado no Zé. Talvez o bastante para esconder o Holocron com os ossos dele. Vamos ver o quanto aprende. Vou dar um fim nisso. Ataca ele! Rápido! Eles não iam te vencer. Eu vou. Mais dos meus soldados invadem essa tumba a cada minuto. Tá com medo de me enfrentar? Se seu droide não tivesse se metido, eu teria te matado facilmente. Tudo bem, amigão. Só ignora ela. Imagina os artefatos que o Império teria perdido se não fosse pela sua intervenção nesse planeta atrasado. Será que vale o custo? Ouvi dizer que o Projeto Broca saiu bem caro. Stormtroopers e trabalhadores. Recursos dispensados. Você é um monstro. Sou o que a série fez de mim. Eu notei uma coisa enquanto examinava esse sarcófago. Ele é um lugar muito bom para se livrar de aborrecimentos. Me atraiu até aqui. Então era esse o seu plano? Você realmente pensa como um sucateiro. Alvo localizado. A caminho. Cuidado, você vai ser o próximo. Ataca enquanto ele está distraído. Pare ele logo. Orques sobrevivem. Morre, Jedi! Não deixa ele fugir! Morte ao Jedi! Ah!
Hã? Onde está a força? Em todo lugar. Ela está fora e dentro de mim. Isso mesmo. Ela conecta você. Haverá momentos em que a emoção, dor ou cansaço enganarão você. Se sentirá sozinho, isolado. Mas é uma ilusão. Seu sabre de luz está ali, fora de alcance. Mas vocês permanecem ligados pela força. Sinta a energia à sua volta e convoque a sua arma. A força está dentro de você, à sua volta, ligando você à sua arma. Ignore as distrações. A força está comigo. Ela nos conecta. É, acho que sim. Fazia parte do plano? Que bom. Eu sempre me preparo para imprevistos. Consegui. E finalmente encontrei essa intacta representação deste sagrado artefato de Zepho. Meu amigo, olhe com atenção. Esse é Mictru na câmara de Bogano. Note bem este objeto na mão dele. Com base nas imagens, acredito que o objeto permita um vetor da força compreender os mistérios da câmara. Essa é a chave e o guia. O Astrium Zepho. Mas quem destruiria imagens dele e por quê? Isso requer avaliação cuidadosa. Contudo, o que fazer a seguir é claro. Encontrar o Astrium. Isso se ele ainda existir. O Astrium. Já ouviu sobre isso? Nem eu. Mas uma chave? É, isso eu sei o que é. Então a gente já sabe o que tem que procurar. Muito bom, Padawan. Você abriu o caminho. Do que você está falando? Eu precisava de acesso a essa tumba. E agora que tenho o que preciso, você não tem mais serventia. Pode desfazer o que ela fez? Valeu. Tomara que a nova criptografia mantenha ela longe. Devíamos falar com Amantes. A Trilha deve saber onde eles estão. Consertou mesmo o comunicador? Eles não respondem. Tem coisa errada. Temos que voltar.
onde a gente está. PD1. Amigão? Cadê você? BD? Tem que dar um jeito de sair daqui. Onde quer que aqui seja. Isso é um cabo de força? Funcionou. O ar é frio e pesado. Deve ser bem no subsolo. BD? BD1? É você? Eu te achei. Você tá bem? Vamos tirar você daí. Também tô feliz de te ver. Deixa eu tirar esse pino de contenção de você. Idiotas. Pobres droides. Vamos sair daqui antes que aconteça o mesmo com a gente. Você ouviu? Parece que tem alguém em casa, afinal. Aí, eu conheço essa banda. Ataque em mim, você aqui! A gente apostou pra saber quanto tempo você levaria pra chegar. E quem é você? Quem sou eu? Eu sou um sortomo, Jedizinho! Eu sou cabeça dessa operação! Pode agradecer aos quatro braços do Breeze por esse nosso encontro. Eu vou, assim que dermos o fora daqui. A gente tem um desafiante especial pra vocês hoje. Um guerreiro de uma era passada. Um Jedi! Vamos ver do que ele é capaz. Ah, alguém devolve o brinquedinho dele. Você quer um show? Eu vou te dar um show. Eu sinto um cheiro de sangue inteiro! Nessa noite, celebramos o orgulho de participantes que morreram. E o grande sacrifício que fizeram para nos deixar ricos! Você aprende bem rápido. Por que não desce e me encara você mesmo? Eu tô ocupado contando meus créditos. Pois é, esse cara fala demais. Tudo bem, eu tenho mais. Eu senti essa. Esse garoto é demais mesmo. O melhor ainda tá chegando. Acho que conhece os próximos desafiantes. A prole de Haxion vai te pegar. Hoje não é o seu dia. Morreu. Alguém mata o garoto pra mim! Como assim chegando? Deixa eu ver. É a nave Mantis! Atira! Não vão escapar! Vou perseguir vocês pela galáxia inteira se precisar!
Aí, Gris. Você é famosão lá embaixo. É, né? Galerinha detestável. Fedorzinho de óleo velho. Mas você tá bem. Mas é uma complicação que podíamos ter evitado. Ainda bem que te achamos. Só que a gente tem outra complicação. O Império sabe do Holocron. Isso não é bom. Nossa missão está correndo risco agora. E eu troquei uma ideia legal com a segunda irmã. A Trilla. O que ela te contou? Ela contou pra mim que você abandonou ela nas mãos do Império. Isso é sério? Ela vai dizer qualquer coisa pra atrapalhar essa missão. É sério ou não? Ela foi minha aprendiz. Antes do escuro. E não podia ter contado? Recebendo uma mensagem criptografada de Kashyyyk. Mari. Cal, encontramos o Tarfo e ele está querendo conhecer você. Mas isso não é tudo. O Império tomou a nossa posição na refinaria. O Sol recuou para o espaço. Alguns de nós se juntaram aos guerreiros Uke na floresta. Toma cuidado. Você também. Depois. Depois. Temos uma pista. Tá bem, tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Garoto. Ei, acorda. Podemos falar? O quê? Podemos falar? Eu não sei o que tá acontecendo entre você e ela. Tipo, eu imagino que deve ser um lance Jedi, mas eu não acho que é a hora certa pra isso. Não se mete nisso, tá? É da minha conta, sim. Afinal, a gente tá junto nessa, ou não? Aí, Cal. Eu cometi um erro. E acabei quase te matando. É, foi mal. Tipo, a gente comete erros, não é mesmo? Talvez não você. Aí, por que você não dá uma chance pra ela? Eu não tô dizendo pra fazer por mim, mas vocês são a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Antes de vocês aparecerem, eu só me importava com voltar pra casa de mão cheia. Papo de jogador. É, eu sei que é. Calma, mas a vida não é um jogo. Antes de vocês dois, eu nunca me importava com os outros. Só grana fácil. Mas agora é diferente. Kashyyyk, lar dos Wookiees. Sabe, mesmo com a agitação que vocês causam, eu ainda me empolgo assistindo aos jogos. Desde que mantenha seus hábitos sob controle? Ah, sim, não, é claro, eu só fico assistindo. Eu não tô apostando, nem nada disso. Sério? É, estamos falando de entretenimento puro. Nada me emociona mais do que ver dois camaradas lutando. Só golpes elegantes e força bruta. Capitão, estou um pouco preocupada com o seu entusiasmo por algo tão... bárbaro. É, isso aí, quer dizer, é sim, verdade. Totalmente bárbaro, mas... até que divertido. Joystick e Mari fizeram um mapa de seu ponto de encontro com o Tarfo. É bom ver que está seguro. Sinto muito por não ter vindo antes, mas eu não desisti de Kashyyyk. Aqui é muito perigoso. O sol já foi embora. As baixas estão altas demais. Não. Se vocês forem, os Wookiees perdem o apoio. Nem todo. A Mari vai ficar com Joystick e o Tarfo. Alguns dos soldados foram com eles. E você?
Acontece que minha filha já perdeu um dos pais. Eu não posso ficar. Mas eu e os outros vamos achar outra forma de servir à causa. Se cuida, Miriana. Mari disse que foram derrotados. Não achei que estivesse tão ruim assim. Está sempre muito ruim com o Império. Mas a sua missão ainda tem uma chance. Vou dar um jeito de ajudar. Você fez mais do que podia. Obrigada, Cal. Cal, tá me ouvindo? A série me deu sua frequência. Mari, você tá bem? Tô bem. Diferentemente de muitos outros. A Miriana deu as coordenadas pro encontro? Sim, eu tô a caminho. Ótimo. Estamos chegando agora, mas não podemos ficar muito. O Império tá atrás da gente. Eu chego aí assim que puder. Que bom que veio. Esse é o chefe Tarfo. Tô numa missão do mestre Eno Cordova. Ele estava atrás de um artefato Zefo, que pode ser a salvação do Jedi. Cordova encontrou sabedoria no topo da árvore original. Devia buscar respostas lá. É imensa. Não faço ideia de onde começar. Talvez ache um caminho através do complexo de raízes. Mas está quase tudo inundado. Precisa do respirador. Valeu. O que vocês vão fazer agora? O que dá pra fazer? Continuar lutando. Boa sorte. Espero vê-los de novo. O que é isso? Um rato de braca bancando Jedi? Eu falei pro grande inquisidor que você não seria idiota de dar as caras aqui de novo. Sobretudo depois que eliminamos aquela resistência medíocre. Adoro quando estou errada. O que é aquela coisa? A nona irmã, Cal. Eu devia... Espera aí. Ela tá escutando as transmissões deles. Deixa ela descobrir sozinha.
Não sabemos se é amigável. Essa é aquela coisa que derrubou a nona irmã. Levante. Vamos de novo. Eu ainda estou falhando, mestre. Sério mesmo? Bom, continue falhando. Continue levantando. É a única maneira de você conseguir. Você não deve se entregar e ceder ao ego e à presunção. Deixe de lado o que tem medo de perder e levanta. Agora. De novo. Bom, agora alcance minha posição. Você consegue. Só temos que continuar levantando, BD. Desde que a gente levante, continuaremos na luta. Finalmente voltei para onde estava antes do expurgo. Antes do mestre Tapal morrer. Querido, podemos ajudar? Dark, meu velho amigo. Agora eu entendo. Esta árvore liga o núcleo do planeta ao céu. Das guerras clônicas. A guerra não acabou aqui. Tudo o que fizemos, será que valeu a pena? Aí, tranquilo. A gente não vai machucar você. Nós somos amigos, tá? Amigos. Ok. Um pedaço da nave da nona irmã. A gente tem que tirar. Vai doer um pouco, ok? Desculpa aí. Valeu, BD. Deu certo. Uau. Que bom que você tá melhor. Você quer dar uma carona? Tem tanta coisa que o Império ainda não tocou.
descobriu o quê? Procurando o quê? Enfim, alcancei meu objetivo. O Astrium, usado pelo sábio Zepho milênios atrás. Eu tenho em minhas mãos um pedaço da história galáctica. Oh, nunca vou conseguir agradecer o Tarfo direito. Sabe o que isso significa, meu amigo? Não precisamos voltar a Datomir. As sombras obscureceram as tentativas de encontrar o Astrium na tumba de Kujet, mas a força... A força concedeu-nos um novo caminho. A tumba de Kujet. Chega de maltratar esse mundo. Não sei o que fez a segunda irmã pensar que você era tão importante. Ela gosta de souvenirs, mas não estou nisso pelas memórias. E francamente, você não vale o meu tempo. Então vamos resolver isso. Nem sequer atravessou a pele. Nada mal pra escória. E que tal pra um Jedi? E qual a diferença? Nem sequer atravessou a pele. Oh, isso doeu. Tá com medo de se queimar? Não se faz mais Jedi como antigamente. Agora, BD! Acabou! Como inquisidora, aprendi que nenhum revés é muito grande. Quando você já se perdeu, um membro é nada. Sabe, eu já fui uma Jedi. Seria divertido te levar e te assistir sucumbir como o resto de nós!
Se enfureceu, espere para ver o isolamento, tortura, mutilação e os seus amigos. Você não vai pôr as mãos neles. Você não pode parar o Império. Mas posso parar você. É, a gente deu um jeito na Inquisidora. Ei! Pensamos que tinha morrido. Que bom que tá bem. Vamos voltar. A Série e o Gris estão esperando a gente. O Cordova acreditava que a chave da câmara estaria em Datomir. Você achou o Wookie? Achei. Mas o bicho tá pegando lá. O Império tá em todo lugar. Inquisidores? A Trilla. A segunda irmã? Se foi por enquanto, mas ainda tá atrás da gente. Eu derrotei a nona irmã. Quando eu fui capturada pelo Império, eu resisti. Eu jurei pra mim mesma que morreria antes de falar. Mas então, essa sombra enorme chegou. Era pior do que qualquer pesadelo que eu pudesse imaginar e mesmo assim eu lutei. Mas no final eu sucumbi. E entreguei a Trilla. E eu sei que nunca vou corrigir isso. Mas, Cal, temos uma chance de salvarmos os outros no Holocron. Saca só. A nona irmã falou sobre se tornar um inquisidor como se fosse inevitável. Mas você passou pela mesma coisa que ela e não se juntou a eles. Cal. Tá tudo bem, Série. Vamos achar o Holocron do Cordova. Ei! Tira esse laser do meu almoço! Agora vamos pra... Datomir? Sério? Ok. Definindo o curso pra... Peraí, você quer ir pra Datomir? Me surpreende Cordova ter ido lá. Acho que tinha um motivo. Vou ficar dentro da Mantis depois que a gente chegar. A luz vermelha não deve fazer muito bem pra pele. Esse era o lar de uma poderosa seita de usuárias da Força conhecidas como Irmãs da Noite. Elas usavam a Força? E nem os Jedi? Não. Essas bruxas só serviam a si mesmas. Seus poderes envolviam dissimulação, ilusão e manipulação. Parece alguém que eu conhecia. Durante as guerras clônicas, as Irmãs da Noite se uniram ao Lorde Sif, que as traiu. No fim, quase foram eliminadas em um massacre. Datomir é um lugar perigoso. É preciso cuidado. Não precisa falar duas vezes. Chegando no nosso destino sinistro. Senta logo aí, menina. Dentro dela, tem paredes, tem um Jedi, tá tudo tranquilo. Cal, tem um segundo? Você passou por muito desde Braca, mas isso está longe de terminar. Quero que saiba os desafios que ainda vai encontrar. Eu dou conta. Eu sei do que você é capaz, não estou negando isso. E sei o que tem que ser feito. Já fiz isso antes. Cal. Até o Jedi mais forte. Não sou a Trilla. Vou ficar bem. Eu sei que não é. Eu não disse isso. Não tô pedindo pra dizer nada. Tá tudo bem, Série. Sério. Só toma cuidado, Cal. Só isso.
Parece que o Zefo estiveram aqui. Estranho. O lugar parece abandonado, mas... Está invadindo Jedi. Você é uma irmã da noite. Ouvi que vocês estavam mortas. Nem todas. Datomir não é pra você. Saia de uma vez. Olha, eu não posso fazer isso, mas a gente pode se ajudar. Se eu... Calma, eu não sou seu inimigo. Suas ações dizem o contrário. Calma, peraí, eu não vim pra... Vá-se! Irmãos, aqui! Paga seus pecados dos Jedi! Seus golpes! Ah, outro andarilho. Vejo que conheceu a irmã da noite nativa, mas... notavelmente, você está vivo. Há um sabre de luz. Não esconda. Isso explica ter sobrevivido. Quem é você? Eu não... ninguém que deva temer. Só um viajante. Estudando a natureza de... culturas extintas e... filósofos mortos. Estuda as Irmãs da Noite? Ou... estudo muitas coisas. Mas sim, essa Irmã da Noite... ela era uma criança... quando a guerra chegou neste mundo. Ela acabou vendo a família toda morrer. E sobre essas ruínas? Especialmente antigas. A Irmã da Noite e seus guerreiros foram seduzidos pelo poder que espreita nelas. Evite as ruínas. Ou sofra o mesmo fim. Dá pra subir, mas não sem equipamento. Morre! Vai apodrecer no pântano! Não acredito que conseguimos. Você sabe mesmo se divertir. Você não pode passar daqui. Sai da frente. Não. Ele tinha razão sobre você. Quem? O quê? Jedi são ladrões e são mentirosos que não trazem nada além da morte. Pra trás, se me atacar de novo, eu vou derrubar você. Ah, eu não vou fazer nada. Mas minhas irmãs mortas... vão conseguir a sua vingança. Como essa irmã da noite continua seguindo a gente? A série o chamou de usuários da força. Mas eu nunca vi a força sendo usada assim. Vamos ficar de orelha em pé. Peraí, você tem orelha? Alguma ideia do que seja essa criatura? Tomara que a gente não descubra.
Ele se foi. Vamos lá de novo. Yeah. Oh.
Você tá bem? Eu tô bem. Queria poder dizer o mesmo sobre essa criatura. Cal, você encontrou a tumba? Quase, eu tive um pequeno imprevisto. O Chris está muito estranho. Ele jura que viu alguém do lado de fora da Mantis. Datomir está afetando ele. Acho que ele é assim mesmo. Você está bem? Não estou vendo coisas, então, sim. Estou saindo da aldeia dos Irmãos da Noite agora. Espero retomar o rumo logo. Parece que você está se virando bem. É, eu e o BD damos conta. Deve ser essa tumba. O que quer que fosse, já passou. E aí, Cal? Pronto pra revanche depois? Sim, sempre. Ah, que bom. Você tá indo treinar? Sempre. Certo, então. A gente se vê depois. Até. É melhor você ir andando, Cal. Jaro não é paciente. Soube que vamos receber novas ordens logo. Finalmente. Tô pronto pra ir embora desse lixão. Você tá atrasado. O mestre Tapal me chamou pra treinar. Você dá conta, garoto. A gente se fala. Mestre Tapal? Padawan, está na hora da lição. Sim, mestre. Venha até aqui. Não me faça esperar. Uau! Comandante! Foco! Se estivesse concentrado, você teria antecipado essa distração. Melhor, Padawan. Venha. Vamos começar com a preparação física. Mas antes, temos ordens. Braca está seguro. Seguimos para Maegyetho em breve. Você deve... Mestre, tá tudo bem? Algo está errado. Não, não! O que aconteceu? Por que o comandante ia... Padawan, está acontecendo algo terrível. Os clones nos traíram. Não há respostas para suas perguntas. Ainda não. Temos que sair desta nave. Rápido. Vá até as cápsulas. Use a sala de manutenção. Treinamos para isso. Você se lembra? Sim, mestre. Mas e você? Vou criar uma distração e te encontrar. Se eu não estiver lá quando chegar, parta sem mim. Eu encontrarei você em Braca. Você entendeu? Sim, mestre. Estão vindo. Vou fechar as portas, mas se cruzarem o seu caminho, você não pode hesitar. Vá. E que a força esteja com você. Vá! Vá! Ali ele, atira pra matar! Não, para! Tapau,
Repetindo. Precisaremos de reforços. Tenho que dar um jeito de passar. Isso é loucura. O que está acontecendo? Vocês conseguem ver o Jedi? Nenhum sinal do pequenino. Procurem em todo canto. Ele não foi longe. Sem ar de novo. Espera. Que barulho é esse? Relatando baixas. Tapaul eliminou vários esquadrões. Atirem quando virem. Entendido. Eu não entendi. O que foi que mudou? O que foi isso? Tem alguém na sala de manutenção. Ele está perto da turboplataforma. Acho que não falta muito agora. Pode deixar. Só preciso continuar andando. Elimina ele. Depois vamos atrás do Tapaul. Padawan, seu sabre de luz. Desculpa, mestre. Continue subindo. Te encontro lá na frente. Tem que ativá-lo para escapar. Sim, mestre. Colamos o Tapaul na comporta. Mande reforço. Já o Tapaul está do outro lado dessa porta? Sim, mas ele não vai atravessar. Vai demorar para ele cortar essas portas com o sabre de luz. Que barulho é esse? Se prepara! Rápido, Padawan! Temos que ir agora! O painel da porta! Cal, depressa! A explosão vai encobrir a nossa fuga. Essa guerra não acabou, meu Padawan. Fique firme. Aguarde o sinal do conselho. Lembre-se, confie apenas na força. Sim, mestre.
Padawan. Está na hora do treinamento. Mostre o seu poder. Sua vontade é fraca. Te falta disciplina. Deixou que o medo afetasse sua ligação com a força. Você. Sim. Meu sangue está em suas mãos, aprendiz. Você é um fracasso. Um covarde. Um traidor. Você jamais será um Jedi! Não! Nada. BD. Valeu. Vamos só dar o fora daqui. Não posso explicar, BD. Não sei nem se eu entendo. Vamos lá, BD. Seus planos não deram certo? Não pode dizer que não avisei. Me deixe em paz. Te deixar? Em paz? Perdido? E indefeso neste lugar perigoso? Nunca. Tá bom, eu já cansei. Fala, quem é você? Taron Maligus. Ei, Jedi. Como você? Temos muito em comum. Eu duvido. Hã? Nós sobrevivemos ao expurgo. Minhas tropas me traíram. Eu fui forçado a eliminá-los e escapar para esse lugar desolado. A escuridão daqui quase me levou. Mas eu a dominei. É você que os Irmãos da Noite seguem. Sim. Oh. Mas esses selvagens só entendem agressão. E como nós sabemos, a força é uma aliada muito poderosa. Não, você usou a força para então tomar o poder. Isso é exatamente ao que os Jedi se opõem. Esses são tempos sombrios. Eles vão nos consumir se não ficarmos lado a lado. Eu não quero sua ajuda. Esse sabre quebrado conta outra história. Você viu algo lá dentro, não viu? Algo terrível. Há muitos lugares como esse em Dathomir. Junte-se à minha família. Eu posso te ensinar a controlar o poder. Junte-se à minha família. Eu posso te ajudar a controlar o poder. Sou a familiar Maligus. Irmã Meren, você ultrapassou os limites. Por anos. Você disse que os Jedi orquestraram o massacre que levou minhas irmãs. Mas aqui temos um. E você deseja apenas trazê-lo para sua família. Eu mandei que lidasse com ele. Claramente te falta poder, bruxa. Poder? Você é insano, Maligus. Dathomir arruinou você. E minha lealdade equivocada permitiu que comprometesse os Irmãos da Noite. Ao contrário dos Jedi, as Irmãs da Noite de Dathomir não enganam os seus. A nossa ligação é eterna. Suas irmãs estão mortas? Sim. Suas sepulturas estão em toda parte. É hora de ir.
Criança tola. Esse poder está além do seu controle. Vocês vão aprender. Se enfrentar uma irmã da noite de Datomir, enfrentará a toda. Fala pro Gris preparar a Mantis. O que houve? Uma irmã da noite reviveu os mortos. Eles estão atrás de mim. Opa, opa, você tá trazendo eles pra cá? Capitão, preparar decolagem. Gente daqui! O que você fez, moleque? Tem um monte de bruxa morta subindo na minha nave! Vai logo! O que aconteceu? Encontrou a tumba? O sabre de luz do seu mestre. Eu vi. O mestre da Paul, eu vi o dia que ele morreu, eu vi o que eu fiz. Cal. Agora tá destruído. Eu não pude salvar ele. Cal, você era uma criança. Não. Não, eu podia ter ajudado se eu tivesse sido mais forte, mais corajoso e tivesse ouvido ele. Eu podia ter ajudado. Eu sei disso. Cal, tá na hora de te contar tudo o que aconteceu comigo quando eu escapei do Império. Trouxeram a Trilla pra sala. E quando eu vi os olhos dela, eles me mostraram o que eu causei. Ela era uma inquisidora. E algo em mim explodiu. E eu perdi todo o controle. E eu toquei o lado sombrio. E eu matei todos eles. Até o último deles. Menos ela. E por anos, eu não consegui me perdoar. Eu tava acabada. Porque eu tinha essa raiva. E eu tentei reprimir, mas não tinha como me esconder de mim mesma. E tudo o que eu queria era morrer. Mas aí eu fiquei sabendo do Holocron. De que pode haver um futuro, uma centelha de esperança de que nós podemos continuar. Levanta. Eu não posso mudar o que eu fiz e você não pode mudar o que aconteceu com o seu mestre. Isso é passado. Mas Cal, você tem que decidir seguir em frente. Como? Você vai começar com isso. Você vai construir um novo sabre.
Cal. Você vai ser testado. Eu sei. Mas estou pronto. Não digo só aqui. Todo Jedi encara o lado sombrio. E é muito fácil falhar. Você ainda está lutando com o lado sombrio. Mesmo depois que cortou sua ligação com a Força. Nós sempre vamos lutar. Mas esse é o teste. É a escolha de continuar lutando que faz de nós o que somos. Acho que é minha hora de descobrir quem eu sou. É o Templo Jedi? Faz tempo, mas... É, eu me lembro. Todo Jedi vem aqui quando criança. Ou vinha. Quando tinha Jedi. Essa é a pior nevasca que eu já vi. A tempestade, o templo, tudo parece conectado. Deixa eu ver. Entendi, BD. Deixa eu ver. É, costumava ser bonito. O calor é bom. Eu lembro daqui. Pra gente entrar nas cavernas, o Mestre Yoda derreteu a porta. Não com a força. Com esse cristal, a luz atravessava ele e carregava seu calor. Aposto que conseguimos também. Tem calor vindo das rachaduras embaixo d'água, mas tá congelando aqui em cima. Consigo sentir. Ele tá me chamando. Devemos estar perto. Os Jedi não pegam um cristal qualquer. Ele te escolhe. É, que nem você. Parece que tô cercado por fantasmas. Não. Eu não tô bem. É difícil estar aqui. Valeu, amigão. São eles? Como nos encontraram aqui? É isso. Tô vendo ele brilhar. É por ali. Eu sinto. Estamos quase saindo. Eu prometo. Bebê, não chega mais perto. Bebê! Ah! Confia em mim.
O fracasso não é o fim, meu amigo. Tá, amigão. Chegou a hora. Esta pode ser a última vez que me vê. Posso sentir que a ruína da Ordem Jedi já se aproxima. Não. O fracasso não é o fim. É uma parte necessária do caminho. A esperança sempre sobrevive naqueles que continuam a lutar. Como você, BD1. Eu sei que encontrará alguém tão corajoso e tão persistente quanto você. E você vai ajudá-lo, como me ajudou. Mas sua memória será totalmente perdida. Tem certeza que quer isso? Iniciando criptografia de memória. Só através de uma relação de confiança, suas memórias serão restauradas. Acredito em você. Como sempre fiz. E acredito em quem você escolher para o meu lugar. Adeus, velho amigo. Suas memórias. Você arriscou elas por mim? Eu também acredito em você. Tem razão. Ainda tenho uma chance. Sempre tenho uma chance.
Pode ser uma cilada. Boa vez! Hostil inimigo! Invasor abaixo! Cidade! Ei, BD! Eles estão rasgando o planeta ao meio. Eles não estavam atrás de nós. Faz sua mágica, amigão. Pere, temos que dar o fora daqui. Eles tomaram Ilum. Você está bem? Não, eles me viram. Isso não é tudo. Eles estão extraindo cristais Kyber. Capitão, preparar decolagem. Jedi, se aproxima com cuidado. Ok. Contato no alvo. Ele está ferido. Abaixa a cabeça aí. Você não vai vencer, traidor. Eles atravessaram e chamaram reforços. Todos os destroyers estelares do setor estão vindo. Se eles chegarem antes de você... Não viemos aqui para sermos capturados. Já estou chegando. Terry, temos companhia. Fala pro Gris fechar amantes. O quê? Com o Império na sua cola? Você ficou maluco, moleque? Pode confiar. Certo, vamos fechar a nave. Joga um estimulante, amigo. Conseguiu. Conseguimos. Não estaria aqui se não fosse vocês. Datomir, é hora de encarar ele. É. Está pronto para enfrentar seu passado. E quanto a você e a Trilla? Não sei se algum dia estarei pronta. Sabe o que tem que fazer para começar a se curar. E estou muito orgulhosa de você. Tenho meu próprio caminho. Eu tô aqui se precisar. Vamos ficar bem. Você quer apostar que horror a gente vai encontrar dessa vez? Mais coisas mortas, aranhas gigantes. Ei, BD! Você errou ao voltar desarmado. Não tô desarmado. Você acha que esse sabre de luz te faz um Jedi? Não. Te enfrentar faz. E memórias que me assombram desde Braca. E que eu não vou mais fugir delas. Então vamos ver que tipo de morte sua coragem te traz. Admirável. Mas poder é a resposta. Mestre, eu nunca vou esquecer. A perda já é uma parte de mim. Eu vou honrar suas lições e o seu sacrifício.
Lembre-se, a persistência revela o caminho. Você decidiu voltar. Corajoso. Mas não sensato. Pode ser. Mary, não é? Eu sou o Cal Kestis. E tudo que te disseram sobre o Jedi não é verdade. É o que diz, Cal. Malicus falou muito também. Taron Malicus fez parte da minha ordem, mas o que ele é agora, eu... não faço ideia. O que eu sei é que ter um sabre de luz não faz de você um Jedi. Então o que faz? Éramos guardiões da paz. Fomos traídos por quem protegíamos. Caçados pelo Império, eu... talvez seja um dos últimos deles. Eu era uma criança quando eles atacaram. Um guerreiro de metal carregando isso avançou sobre nós e eliminou meu povo, minhas irmãs, até eu ficar sozinha com os mortos. Então Malicus veio e me prometeu vingança se eu dividisse os nossos segredos com ele. Eu sei muito bem como é perder tudo. E o Malicus errou em usar isso contra você. Não temos que ser inimigos. Vai precisar disso. Lá vai ela de novo. Estarei observando. Vamos dar o fora daqui. Malicus está à frente. Você ainda pode voltar? Não dá. Muitas vidas em jogo. Mas de quem? Inocentes. Crianças sensitivas à força que serão caçadas e mortas. Como nós? Cal Kestis? Malicus? Bem-vindo. Veio começar o treinamento? O que te atrai nessas ruínas a ponto de arriscar a vida? Eu te pergunto a mesma coisa. Há poder nelas. Além da compreensão dos Jedi. Poder que eu controlo. Eu posso te oferecer o mesmo. Você não entende? Eu não estou interessado em poder. Eu quero restaurar a ordem. Restaurar a ordem Jedi? Ah, pobre tolo. Ela acabou. Ela caiu muito antes do expurgo. Ela caiu. Sufocada pela tradição. Surda pelas glórias passadas. Cega pela guerra incessante. Talvez. Mas nunca acaba, Malicus. Estamos aqui agora. Podemos aprender. Reconstruir a partir dos erros. Jedi aprendendo. Não há futuro para eles. Por que você não vê isso? Está na hora de algo novo. Você e eu. Podemos construir algo diferente. Algo bem melhor. Não. Então, Datomir, será o seu túmulo. Você não vai me vencer! Ah!
Eu errei ao pensar que ficaria ao meu lado. Morra logo! Você não tem direito a Datomir. Não tem direito à magia. Levante, Calquestis. Você não morreu ainda. Golpe de sorte. Não vou deixar você me derrubar. O que é isso? É como você disse, Malicus. Datomir será seu túmulo. Que ele repouse nas trevas com seus segredos. Até que a morte o leve. Por que me ajudou? Para livrar Datomir desse parasita. O que veio fazer aqui de verdade, Calquestis? Os criadores dessa tumba, o Zepho, criaram um objeto chamado Astrium. Ele abre uma câmara num planeta distante. Dentro tem uma lista das crianças da galáxia sensitivas à força. Mas o Império também está atrás dela. Que Império? O Império. O que está exterminando sensitivos à força para que ninguém fique contra ele? Então não vai demorar a chegar em Datomir. Assim como a guerra. Vou te ajudar a encontrar o Astrium. Tá ficando para trás. Finalmente achamos. É. Então é real. Meryn, essa pode ser a chave para a próxima geração de Jedi. Fico feliz por você. E seus Jedi. Mas nada pode trazer meu povo de volta. Depois do expurgo, eu fiquei sozinho por muito tempo. Escondido, e eu tinha medo que descobrissem quem eu era ou o que eu era. O que mudou? Um grande amigo meu me disse para eu sair e encontrar meu lugar na galáxia. E você escutou? Bom, não, mas... A vida tem um jeito engraçado de te fazer seguir em frente. Agora eu tô aqui. Onde eu menos esperava. Um caminho à frente. Eu vou com você. Você vai? Eu passei anos... esperando por uma chance de vingar minhas irmãs. Eu cansei de esperar. Eu quero lutar ao seu lado. Sabe, as Irmãs da Noite e os Jedi não viajam juntos, mas... sobreviventes se adaptam. É. É, eu acho que sim. O que, que você acha, BD? Concordo. Mas a minha equipe pode demorar um pouco mais para aceitar. Vamos convencê-los, então. Você achou? Quem é essa? O que é que tá rolando aqui?
Quer dizer que eu vou junto. Série, Chris, essa é a Mary. Mas ela é uma bruxa, ela não é? Irmã da noite. Seu medo é desnecessário. Eu não teria achado Astrium sem ela. Derrotamos o Malico juntos. Eu confio nela. E nós em você. Você terá que merecer. É, tá bom. Pode sentar. Se ela não tentar nenhuma gracinha. Bem-vindo a bordo. Gostaram? Eu não entendo o que você diz. Indo pra Bogano. Esse tal de Cordova tá mesmo dando uma canseira na minha nave. Ele sempre quis explorar a galáxia inteira. E você? Exploramos vários planetas. Tumbas e templos ligados ao Zefo e Jedi. Mas eu cheguei no meu limite. Já ele não tinha nenhum. O velho doido terminou os dias sozinho. Ele sempre foi sozinho. Mesmo quando eu estava morto. Ele se importava com trabalho e futuro acima de tudo. Ele não tinha tempo. Ele estava sempre em movimento. Bogano foi o primeiro lugar no qual ele pareceu se estabelecer. Mesmo que por pouco tempo. Vai funcionar? Funcionou pro Cordova. Você consegue um jeito. Ela tem razão. Ei, alguém aí tá com fome? Eu tava pensando em fazer uns bifes de Skaz. Desculpa, eu interrompi? Não, capitão. E não teríamos chegado até aqui sem você. Ah, é. Bom, eu... É sério, Chris. Obrigado. Ei, tô torcendo pra você entrar e pegar aquela holocoisa. Holocron. Tem certeza de que é algo que deve encontrar? Como assim? As crianças dessa lista. Se as tirar de casa pra serem treinadas como Jedi, elas não vão ser caçadas também? Ele tem que ficar bem longe das mãos do Império. Vai ajudar a pôr um fim no Império. Mudança de planos. Estamos chegando. Oh, Gris. Oi? Meu bife é mal passado. Tá bom. Agora falou minha língua. Sentindo algo esquisito. Isso vai parecer estranho, mas acho que é o Astrium. Quanto mais perto da câmara, mais forte a sensação fica. Cuidado, amigão. Ainda não sabemos como isso funciona. Gigante. Tem alguma coisa nessa parede. É, vamos checar. Eu ofereço esse registro de nossa civilização para os que seguirão. Apesar de nossa sabedoria e avanço tecnológico, enfrentamos a extinção. O dogma nos tirou do caminho do equilíbrio e gradualmente permitimos que o orgulho nos corrompesse. Quanto mais controle buscamos, mais caímos em ruína. Eu guio os que restaram até o grande desconhecido, esperando
que finalmente encontremos paz. Vou ensinar os caminhos da força para eles. Mestre Cassius. Vamos começar com a preparação física. O que é a força? Chega perto, pessoal. Mestre Cassius. Será que o Império vai achar a gente? Mestre Cassius. Avançando. Espalhem-se, haverão outros. Sim, senhor. Não vai se esconder. Peguei você. Yeah! Renda-se e talvez a gente salve os mais novos. É isso aí, de joelhos. Imaginei que veria você aqui. Ah, é estranho ver essa prudência em você. E eu achando que sua maior virtude era sua persistência inesgotável de cair em uma desgraça atrás da outra. Parece que cometeu um erro ao não me matar lá em Braca. Foi um equívoco. Apostei em um mísero padawan contra um prêmio que vai me fazer cair nas graças do Imperador. Acha mesmo que eu vou deixar você sair daqui com o Holocron? É claro que não. Nós temos o nosso orgulho, mas o seu custou as vidas de todas as crianças sensitivas à força dessa lista. Ai, a sua também. Você acertou, Trilla. Eu sou persistente.
A série não treinou você? Eu só sofri coisas piores. Cuidado com essa coisa. É muito pra você. Não vá. A gente tem que ficar junto. Não. Vou atrair eles pra longe e depois volto pra cá. Fica com as crianças, Trilla. Que a força esteja com você. Mestra, não nos deixe! Trilla, o que vai acontecer? Tá tudo bem. Tudo bem. Série. Eu vi o que aconteceu. Entre você e a Trilla. O que vocês passaram e... Eu sinto muito. Eu fui insensato, fui arrogante. E nunca vou entender o que você passou. Ela tá com o Locron. E não sei pra onde ela vai levar. Eu sou responsável pelo caminho que a Trilla seguiu. E o que ela fizer depois é o custo de todos os meus erros. Nossos erros estão no passado. E são nossa responsabilidade. E o que a gente faz depois é que é importante. Você me ensinou isso, Série. Tem razão. Eu sei para onde ela está levando. Tem uma fortaleza. Para onde levam os Jedi. De onde saem os Inquisidores. É um lugar de tortura. Foi de lá que eu escapei. Só nunca pensei que fosse voltar lá. Você não vai sozinha. Agora tem um amigo. Não. Vou ter um Jedi comigo. Ajoelhe. Pela autoridade do Conselho, pela vontade da Força, Cal Kestis. De pé, Cavaleiro Jedi.
Você está pronto. E você também. Tá legal. Escuta bem. Eu só vou falar uma vez. Tô ouvindo. Ótimo, ótimo. Caso ninguém tenha falado, essa nave é minha e eu sou o capitão. Um ótimo capitão, inclusive. Então, eu faço as regras. Regra número 1. Se o sofá puder manchar, é melhor não sentar. Regra número 2. Se quatro braços não tem, pra cadeira do capitão, não vem. Número 3. Se alguém estiver cozinhando, Grease vai ficar vigiando. Número 4. Se não sabe se comportar, com as nuvens vai voar. Grease, qual é? O quê? Eu tô praticando isso desde que a gente pegou o moleque. Isso não é bom. Com as defesas que eles têm, os nossos truques não vão servir de nada. Eu posso ajudar. No que pensa? Um ritual? Vai esconder a nave. Espero. Um ritual? Ela leva jeito pra esse tipo de coisa. O quê? Peraí, calminha. Explica pra mim. Isso vai exigir o quê? Um sacrifício. Um dos seus braços seria ótimo. Como é que é? Não seja tão sério. Vamos lá pra frente. Irmãs, mãe, me concedam sua força. Irmãs, mãe, me concedam a sua força. A mandinga dela tá funcionando. O que acha das nossas chances? Aposto em você, moleque. Vamos lá, amigão. Assim que entrarmos, eu atacarei o nível de defesa e sabotarei os sensores para amantes nos resgatar. Você acha o holocron? Não devíamos ficar juntos? Sinto a atração. A vida de cada uma dessas crianças está em risco. Seja o que acontecer lá, o que você vir, não se preocupe comigo, só pegue-o e saia. Chegando na fortaleza. Tá na hora. Está aí. É bom ouvir sua voz, Série. Achei o holocron. Estou enviando a localização agora. Tá bom.
Estamos indo. Faz sua mágica, amigão. Permissão aplicada. Vai se arrepender disso. Chegando! Sim, eu entendi isso. Pega ele agora. Vou disparar. Pega ele. Rápido, pega ele! Peguei ele! Atenção, não seja o próximo! Toma isso! Dano leve! Foi aqui que o Império criou os Inquisidores, onde torturaram a série e a Trilla passou pro lado sombrio. Vamos destruir isso, BD1. Esse era o último atirador. Não para. Anda, vira! Uau, viu isso, BD? Parece que deu certo. Vamos lá olhar. Vista impressionante. Desativei os escudos das áreas externas da fortaleza. Inunde a base e nade até o reduto central. É um plano e tanto. Nos vemos lá dentro. Boa sorte. Entendi. Vamos lá, BD. Essa seção parece bem frágil. Pronto pra nadar, BD? Segura. Aproximando. O Jedi está aqui. Derruba ele! Estou aliado, abatido. É outro fim! Vai ter uma briga de longe agora? Em missão. Não vacila agora. É que nem a academia do Templo Jedi. Mas diferente. Corrompida. O Jedi, ele está no setor de interrogatório. Vamos pegar ele. Desviado! Não dá pra acertar! Era o último deles. Cal, estou perto, mas presa atrás de uma porta de segurança. Procure um console próximo. Achei. Isso foi impressionante. Como é que você tá? Não se preocupe, temos um trabalho a fazer. Ainda assim, é melhor colocar esse lugar abaixo. Fomos mantidas nesta prisão. Só queria que ainda tivesse alguém para salvar. Sinto muito que tivemos que voltar aqui. Eu também. Mas não tínhamos escolha, não é mesmo? Eu entendo. Vamos continuar. Sim. Hora de acabar com isso. Algum sinal da Trilla? Não. Ainda não. O Holocron é mantido na câmara de interrogatório. É o lugar mais seguro em toda esta fortaleza. Vou abrir caminho até o Holocron. Vá até o Holocron. Afastarei os reforços e encontro você assim que puder. Parece ser um elevador. Pode ser nossa saída daqui. Estamos
Estamos perto. PD1. Valeu por ser meu amigo. Ei, PD! Você pode hackear essa? Assim se faz. Não vai mudar. Agora, PD. Trilla, eu vi pelo que você passou. Você passou por muito sofrimento. Não é tarde para esquecer disso. Esquecer? Eu sou mais forte por causa da dor. Eu sabia que ia voltar por isso. Não vai agradecer? Você nunca vai sair desse lugar com vida! Peguei o Holocron. Eu tenho que fazer isso. Seu fim chegou, Trilla. Nada tem um fim de verdade. Esta luta acabou. Eu sei da escuridão que está devorando você por dentro e podemos escolher alimentá-la ou enfrentá-la. É tarde demais, Seri! Não. Não é. Eu sei que as escolhas que eu fiz fizeram com que você não tivesse opções. Eu sei que eu falhei com você, Trilla. Falhei com você. E eu me arrependo por isso. Carreguei tanto ódio por você. Pode ser.
submeta-se. Temos que ir! Cuidado! Joga um estimulante. O elevador. Vamos lá. Vamos dar o fora daqui. Rápido. BD, pra trás. Acho que escapamos dele. Vou sobreviver. Série, eu não vou falhar. Tá ouvindo, garota? Eles não estão respondendo. Eles vão. Tenho certeza disso. Chris, eu tô aqui. Tô indo pra superfície. Se prepara. Tô com o Holocron, mas a série... Ela não conseguiu. Série? Só dá o fora daí, Cal. Não pare, Cal. Entregue o Holocron. Nunca vou entregar pra você. Veremos. Não vou deixar que leve as crianças. Quanto ódio! Você teria sido uma excelente inquisidora. Ela é mais forte que isso. Não! Não! Sim. Forte com o lado sombrio. Série. Posso sentir dentro dela. Série. Série! Ei! Escuta! Você ainda pode escolher. Moleque. Cal. Cal. Série. Ela tá bem. Ela tá bem. Você também. Você conseguiu. Conseguiu? Consegui. Ah, toma cuidado. Onde estão? Elas estão lá fora. Opa, opa, calma aí! Desculpa. Era você lá na água, não era? Que bom que está bem.
Esse aí não saiu do seu lado. Valeu. Ei. E agora? Bem, capitão. Esse é o fim da minha missão. Agora já cumpriu o seu contrato. Obrigada, Gris. Bem, se você não se importar, eu tava pensando em talvez ficar um pouquinho por aqui e te levar onde você precisa. Além disso, eu sou um exemplo pra ele, né? E quanto a isso aqui? Usamos para reerguer a Ordem Jedi. A próxima geração dos Jedi. O Império vai atrás deles, como estão indo atrás da gente. A vida de cada uma dessas crianças será alterada para todo o sempre. Não por nós. O destino delas deve ser confiado à força. Para onde agora?